Esse moço, sabe o que é? A imagem que me veio quando eu comecei a rezar em cima desse texto? É que esse moço em casa arrumou um pano, abriu em cima da mesa, como se isso fosse possível, pegou toda a lepra que ele tinha, desde a ponta da unha até na ponta do cabelo, foi juntando a lepra dele, pôs dentro daquele pano, amarrou, pôs nas costas e foi. E aí se ajoelhou na frente de Jesus e entregou para Jesus. Falou, toma, é do Senhor. Trouxe um presente para o Senhor. Gente, a estrutura que o autor usou aí nessa frase deixa bem claro que ele não ficou com nada da lepra para si. Ele veio decidido. Jesus ficou estupefato quando viu que esse moço tinha absoluta certeza que o problema não era dele, que agora era de Jesus. Ele jogou a responsabilidade inteirinha nas mãos de Jesus. Ele chegou com a doença e falou, Senhor, se queres, podes curar-me. Eu digo a você, oração de cura é você colocar Cristo num canto que ele não possa sair de lá de jeito nenhum enquanto não curar você. Isso é oração de cura? Isso é o passo na fé? Isso é maturidade? Isso é coluna vertebral, como nos fala Dom Roberto? Isso é firmeza? A minha, essa oração de molenga, ai, se Deus quiser, vai, Deus quiser, mas o que você está fazendo para isso?